Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Começa agora um episódio especial do Sem Estúdio, uma produção da Editorial J, Laboratório Convergente do curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa de entrevista coletiva feito por estudantes de jornalismo e hoje vamos tratar de educação e tecnologia. Lembrando que a participação do público é muito bem-vinda, então envie sua pergunta pelos comentários da live. Sou Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de terceiro, quarto e quinto semestre, Fabrini Bartz, Lucas Canever e Maria Eduarda Brito. E no apoio para as redes sociais estão Eduardo Chaves e Vitória Matos. O nosso entrevistado de hoje é o Gregório Grisa. Ele é mestre e doutor em educação. Gregório Grisa, natural de Alegrete e professor do Instituto Federal do Rio Grande do Sul. É pós-doutor em Sociologia pela UFRGS, graduado em Pedagogia pela Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, com especialização em Psicopedagogia Social pela Faculdade Cenecista de Osório. Trabalha na Pró-Reitoria de Pesquisa, Pós-Graduação e Inovação do Instituto Federal do Rio Grande do Sul, onde chefia o setor de publicações científicas e preside o conselho editorial da instituição. Bom, boa noite, Gregório. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. É um prazer te receber aqui no Sem Estúdio. Boa noite a vocês, boa noite a todo mundo que nos acompanha. Eu que agradeço o convite para conversar com vocês. Então vamos lá. Pela primeira vez, o Enem, né, o Exame Nacional do Ensino Médio, vai ter uma versão digital. A prova vai ser aplicada nesse formato para cerca de 100 mil candidatos dos mais de 5 milhões de inscritos. Os candidatos que forem prestar a prova de forma presencial, que começa agora nesse domingo, nos próximos 2 domingos, serão submetidos a algumas medidas sanitárias visando a prevenção contra a Covid-19. Eu queria saber de ti, Gregório, na atual situação, qual seria a alternativa mais adequada para a realização do Enem nesse ano? Bom, esse debate sobre o Enem, ele tem meses já, né? Eu lembro que ainda no meio do ano passado, o próprio MEC realizou uma consulta com os inscritos na avaliação, né? E os alunos, são milhares de alunos, né? Em maioria, assinalaram a possibilidade de realizar as provas presenciais, em maio. Mesmo com essa definição dos estudantes, o MEC não atendeu essa demanda e priorizou a data, de janeiro. Também por volta de julho, agosto, a imprensa repercutiu bastante essa decisão da data em janeiro, porque já se anunciava de alguma forma, em especial na Europa, né, a presença da segunda onda da Covid-19, né? E ela, naquele momento, era uma incógnita. Eu lembro, inclusive, de membros do governo afirmarem que as chances de uma segunda onda no Brasil era muito baixa, porque a doença tinha chegado com muita intensidade no Brasil, e infelizmente isso não se confirmou. O Brasil vive uma segunda onda. Eu falo, por exemplo, de um estado, que é o Rio Grande do Sul, em que o recorde de mortes se deu agora em dezembro. Então, o mês que mais tivemos perdas de vidas foi em dezembro. E há a tendência de janeiro ser um mês ainda mais dramático, porque uma conjugação de fatores se dá, né? A mudança do ano, então as festas de fim de ano, festa do Natal, a gente está falando em 12 de janeiro agora. Os frutos de todas as festas, infelizmente, vocês vão começar a aparecer com intensidade nos próximos 20 dias. Então, esse era um elemento, né? A segunda onda era o primeiro, e o outro, as festas de final de ano. Afora o cansaço social, que é generalizado em relação à prevenção global das pessoas, né? É notório que isso foi se reduzindo com o tempo, né? As pessoas pararam de alguma forma de se preocupar com as aglomerações, e as pessoas, eu estou falando no sentido genérico, né? De dizer. Mas aconteceu que a segunda onda, ela quase atropela a primeira. Do meu ponto de vista, a gente nunca saiu da primeira, na verdade. Ela atropela e chega com muita intensidade, justamente no momento em que o Enem foi marcado. Ou seja, se pessoas diziam que janeiro era uma data imprópria, os estudantes, por votação direta pelo próprio site do INEP, disseram que a data não era a mais adequada, né? E agora, recentemente, há uma pressão muito forte de entidades estudantis, né, para que se mudasse a data. Eu também, colaborando com alguns órgãos de imprensa alguns dias,
defendi que e venho defendendo que a data mudasse, mas também tenho claro que, tão próxima da realização, as dimensões de logística ganham uma proporção muito grande. Você vai ter um custo do planejamento, inclusive, da circulação das pessoas que irão fazer. Não só a logística sanitária como ofertante, o Estado tem que garantir, mas a logística das viagens, da organização dos dois domingos, dos estudantes, né? Eu prevejo um índice alto de abstenção no Enem. Eu acho que a gente vai ter aí um número tanto elevado. Já ocorreu no fenômeno eleitoral, que é muito diferente. Eu vi gente comparando também as eleições com o Enem. Não tem nada a ver. A eleição tem outro tipo de dinâmica, né? E o Enem é uma avaliação que você fica de 4 a 5 horas, né, num lugar, numa sala comum, vai ter que realizar de máscara, enfim. E mesmo o protocolo que foi pensado pelo MEC, aquele protocolo de biossegurança também, data do meio do ano, né, ele foi pensado com base num arrefecimento da doença. E, infelizmente, nós estamos vivendo o exato oposto. Nós estamos no pico da doença. Imagine como vai ser o Enem no Rio de Janeiro, estado com o maior número de mortes proporcional, como é que vai ser em Manaus, né? Como é que vai ser em cidades que estão com sérios problemas no seu sistema de saúde, afora as dimensões psicológicas que acarreta o estudante que vai pegar o transporte público, vai dois domingos ter que se privar de alguma forma do contato, talvez com seus familiares diretos, e vai estar receoso em relação à sua própria saúde também. A gente está vendo que, em que pese os casos de internação mais grave e as mortes são o que chama atenção, e é natural, a gente ainda não conhece a escala das sequelas que a doença deixa em todas as idades, né, em todas as idades. E a gente tem inúmeros exemplos aí de pessoas que ficaram com sequelas. Enfim, a gente tem uma coisa que, na ordem de grandeza, pouco se fala, mas a gente tem mais de 500 crianças até 5 anos que já morreram, né? Então são 500 crianças, bebês ou crianças de educação infantil, que já morreram em função do Covid. Então, que são 200 mil mortes. Então, na escala, isso se perde. Mas a gente tem um cenário que o Enem vai se dar no momento de pico de morte, no momento de pico de contágio, infelizmente, né? Gregório, apesar das provas do Enem terem o mesmo número de questões e a redação, elas serão diferentes nas duas modalidades, justamente porque ocorrem dias que são diferentes, a digital ocorre depois. Isso pode, de alguma forma, favorecer alguns candidatos? Favorecer, ainda mais nesse contexto, eu acho difícil, porque são aplicações muito distintas, né? Todos nós aqui somos apenas especuladores quando a gente fala em aplicação digital, porque a gente não conhece como pode ser essa prática, né? Para quem acompanha a educação, há uma avaliação chamada PISA, né, que é feita pela OCDE, que nessa última versão, em 2018, no Brasil, foi realizada também no formato digital, ou seja, no computador. E vocês não têm ideia do que isso implicou para os resultados brasileiros, né? Depois, quando a gente vai nos microdados do PISA, se percebeu um volume muito significativo de estudantes brasileiros que não chegam a acertar ou errar as questões. Eles simplesmente não concluem as questões do computador, uma parcela deles, né? E isso a gente não tem as explicações empiricamente evidenciadas do porquê. A gente tem algumas hipóteses. Por exemplo, a própria familiaridade de estudantes com a realização de atividades no computador, né? Já entrando, inclusive, no mote da conversa que vocês propõem em relação à tecnologia e educação, eu não sei se as pessoas sabem quantos por cento dos estudantes do Brasil, da educação pública, por exemplo, têm um computador em casa, né? O mesmo notebook, ou, no meu tempo, eu chamava computador de mesa, né? Hoje é o computador, a CPU, né? O desktop. Gente, desktop é um terço dos estudantes. Um terço dos estudantes brasileiros tem um desktop em casa, né? Um notebook é um pouquinho mais, ou a gente chama de computador portátil, né? É um pouquinho mais, cerca de 40%. Mas veja bem, se a gente está falando dos outros 60% que não tem essa familiaridade, realizar uma prova no computador,
algo que você não usa cotidianamente, com prazo, né, tempo determinado. É uma janela em aberto do ponto de vista do que vai, do, como é que vai ser, né? E o Enem, ele tem uma característica, aí eu colocaria os dois, tanto o presencial quanto o digital, que ele é uma prova de seleção, né? O Enem lá, antigamente, nasce com um objetivo outro, né? Que era a dimensão de avaliar o ensino médio, então era avaliar a aprendizagem do ensino médio, ele ganhou hoje um caráter de prova de seleção para o ingresso do ensino superior. Então, ele mudou um pouco do perfil da sua finalidade, né? E ele mudou também em relação aos vestibulares antigos, né? Os vestibulares tinham outro formato, mas ainda segue uma prova de seleção. E o que isso implica? Isso implica que o histórico do estudante, né, o socioeconômico, familiar, capital cultural, esse histórico é o fator determinante, é o fator definitivo. Até no passado, teve um levantamento de simulações que mostrou que 90% da nota do Enem se deve muito à trajetória pessoal do estudante, né? O seu acesso a bens culturais, a capacidade, por exemplo, de condições domésticas de estudo. Às vezes, tu tem dentro de famílias com mesma renda média, condições muito diferentes de estudo, né? Vamos pegar um exemplo com uma família de 4 pessoas com uma renda de R$ 2.000, né? Esse estudante, que pode ser pai, mãe e 2 filhos, né? Esse estudante aí de 16 anos, se tem um irmão que é perto da sua idade e ele tem um computador no seu quarto, ele tem uma condição de estudo bem diferente da família do lado, que também tem 2 estudantes, e, por exemplo, só tem o celular do pai ou da mãe em casa com um plano de dados bem limitado. Esses 2 estudantes estão no mesmo recorte de renda e têm uma realidade domiciliar de estudo muito diferente. Vocês devem imaginar bem o que é estudar só pelo celular e o que é estudar tendo acesso a um computador, a uma boa rede, né? Imagina, acesso ao Wi-Fi, né? Quando a gente fala, em especial das regiões Norte e Nordeste, o acesso do computador é mais limitado, o acesso à banda larga é mais limitada. Então, quanto mais vai descendo na gradação de renda dos estudantes, mais ele só acessa a internet pelo celular, num plano de dados limitado e num aparelho também de baixa qualidade, num aparelho celular de baixa qualidade. Ou seja, é um funil de restrições das condições de estudo, às vezes dentro do mesmo grupo. Então, o Enem, ele tende, né, menos do que os vestibulares passados, mas ainda tende a reproduzir a desigualdade das condições de estudo do perfil dos estudantes. Por isso que um aluno que, porventura, tem acesso a um curso pré-vestibular, né, um cursinho preparatório para o Enem, ele tende, e em média isso é muito mapeado, ele tende a ir muito melhor do que um aluno que apenas fez o seu 3º ano, por exemplo, numa escola normal. Mesmo um aluno bolsista, que seja da mesma renda desse estudante da escola pública, ele vai melhor porque tem um caráter preparatório específico. É uma prova seletiva, é uma prova de múltipla escolha, então ainda tem o viés de seleção muito, muito, muito forte. E o Enem, tanto digital quanto o físico, tendem a reproduzir. Agora, né, esse ano vai ter uma peculiaridade, que é a seguinte. Muitos estados, nos nossos, enfim, 27 estados, tiveram oferta de ensino remoto durante a pandemia muito distintas. Então, os estudantes acessaram o ensino remoto de diferente qualidade, né? Uns com mais, uns com menos. E mesmo intra-redes, dentro da mesma rede estadual, grupos escolares e escolas conseguiram ofertar um ensino remoto um pouco melhor do que outros, e isso vai fazer toda a diferença no Enem. Então, fazendo uma síntese, né? O Enem já reproduz desigualdades, historicamente. A tendência é que este Enem, em plena pandemia, ele vai intensificar a reprodução das desigualdades nos seus resultados. Bom, você mencionou agora sobre... Na sua fala... Opa! Você mencionou a respeito da pesquisa feita pelo PISA, né? E eu vi que em um dos seus textos publicados no Medium, você fez uma pesquisa, publicou uma matéria falando sobre esses dados do PISA coletados em 2018, falando sobre
com os estudantes sobre a intensidade que o usuário, o estudante, permanece nas redes, na internet. De que os estudantes que ficam menos tempo e os que ficam mais tempo são diferentes do que aquele que não fica na internet, né? Talvez eu me enrolei um pouco na forma de explicar. Mas o senhor sabe o que eu estou dizendo, porque, enfim, né, você escreveu. Eu queria pedir para o senhor explicar um pouco mais sobre isso, porque foi algo que me chamou bastante atenção, sabe? Essa questão de que a pessoa que não permanece na internet acaba sendo diferenciada dos... Essa pesquisa em específico, ela não tem a ver com a pandemia, né? Ela é uma pesquisa sobre o uso de tecnologias na escola e, mais especificamente, na sala de aula. Então, vamos para um exercício de diferenciações aqui, né? Então, nesse levantamento, com mais de 50 países, com base nos estudantes que realizaram o PISA, então, é realizado um questionário, eles respondem muitas questões, né? Se tentou cruzar os dados do PISA, os resultados no PISA, com o uso de tecnologias em diferentes países, né? E os resultados são bastante curiosos realmente. Então, você tem o seguinte, primeiro que há uma crença de que ao introduzir plataformas digitais ou tecnologias, né, da informação na educação, você necessariamente vai obter resultados melhores na aprendizagem. E isso não é uma correlação linear, ou seja, não procede. É mais complexa a coisa. Não basta você usar, por exemplo, computadores portáteis ou tablets dentro de sala de aula e durante um ano e exigir dessa turma que usou, dessa escola, melhores resultados de aprendizagem necessariamente. Depende muito de quem usa, de como usa, né, e que tempo usa. Então, assim... e tudo naquele levantamento está com base em médias, né? Então, para não cair em armadilhas também da estatística, a gente tem que ter cuidado com as médias. As médias, por vezes, dizem algo informativo, né? A gente a chamada importante, a notícia importante, mas as médias também escondem peculiaridades, né, regionais dos países. Então, são médias. Aqueles estudantes, por exemplo, que... usam tablet e computador na aula tradicional, em sala de aula, né, com o professor dando sua matéria de maneira expositiva, eles sistematicamente têm piores resultados, né? E isso está muito ligado, e hoje a neurociência já está mapeando de maneira mais sólida essas evidências, né, com a dimensão da atenção, né, da garantia da atenção do estudante para aquele conteúdo que está sendo trabalhado, e a dimensão da motivação também. Por outro lado, estudantes que são provocados, eu imagino num laboratório, por exemplo, de informática, de escolas que têm essa condição, né, a passar um bom tempo fazendo atividades no computador, atividades essas que têm coerência com o currículo, que o professor que está trabalhando elas tem formação adequada para trabalhar essas atividades, e eles ficam um tempo importante no computador durante a semana, esses já têm resultados mais satisfatórios, chamam mais atenção os resultados deles. E quando o uso da tecnologia é feito pelo professor e não pelo estudante, ou seja, o estudante está lá com seu material de anotações, mas quem está usando ou o computador ou aplicativos é o próprio professor, até mesmo através do tradicional PowerPoint, que foi outro achado dessa pesquisa, né? O PowerPoint ainda é hoje a ferramenta tecnológica que mais produz bons resultados nos estudantes do PISA. Então, veja que curioso. Afora o tablet, o celular e o notebook, ainda é o PowerPoint, né, na aula expositiva ou dialogada, a ferramenta que mais produz resultados em escala, em média, melhores, né? Então, a curiosidade que a Fabrini chamava atenção é a seguinte: aqueles alunos que quase não acessam instrumentos tecnológicos, mas têm um professor que trabalha com PowerPoint, eles vão melhor do que aqueles estudantes que acessam tecnologia de maneira não planejada. E no outro extremo, aqueles alunos que frequentam muito laboratórios, por exemplo, de informática, usam muito computador, com aulas dirigidas pelo professor, planejada pelo professor, onde as lições e as tarefas também vão ser feitas
nas plataformas de aprendizagem, que a gente chama, esse outro extremo também tem notas, né, e rendimento positivo no PISA. Então, esses dois extremos se encontram em notas positivas, e um grande meio aqui que usa tecnologia, às vezes, ó, vamos dar um tablet para os alunos, vamos dar notebook, vamos criar, usar o Kahoot ficou muito famoso, aquele aplicativo que tem de atividades. Eu, né, uso o Kahoot uma vez, não, agora eu estou super tecnológico, eu já fiz até uma provinha ali para eles em grupo, sazonalmente, né? Isso não necessariamente produz, pelo menos nessa pesquisa que foi com base nos dados do PISA, traz para a gente, né? Então, são curiosidades de que a relação tecnologia-educação, ela não é uma relação de apenas disponibilizar infraestrutura, né? Não, nós não estamos falando apenas disso. Nós estamos falando de formação continuada dos professores para se preparar e conhecer essas tecnologias e como melhor utilizá-las. Nós estamos falando do acesso à plataforma de aprendizagem. Não sei se o pessoal também sabe, né? Mas no Brasil, escolas que têm uma plataforma digital, né? Que têm, de alguma forma, algum... No passado recente era um blog, né? Imagina uma escola que tenha blog, são minoria. Uma escola que tem uma página. Hoje a maioria tem sua página no Facebook e tal. Mas escola que tem plataforma digital é muito pouco no Brasil, pública, né? Já as instituições privadas, cerca de 60% e poucos têm suas plataformas digitais de aprendizagem. Então, nota, o público da rede privada já tem o background privilegiado pelo seu capital cultural e já tem um corpo docente provocado e até cobrado, né, para que o professor use as plataformas digitais que são oferecidas, e o próprio estudante tem essa forma nas redes privadas. Na rede pública, não. Eu até anotei aqui, para vocês terem ideia, 14% das escolas públicas têm uma plataforma digital de aprendizagem própria. Então, vejam como é longe o nosso trajeto ainda para a consolidação, vamos dizer assim, de uma relação entre tecnologia e educação, ou a adoção do ensino remoto de maneira mais madura, né? Hoje, com a pandemia mostrando o quão limitada é essa oferta no Brasil e quão limitada é a formação, o estágio é o seguinte: está bastante evidente que não há nenhum tipo de paralelo possível entre a oferta educacional presencial e a oferta não presencial, remota. É uma injustiça, inclusive, comparar, né, querer dizer que uma é melhor que a outra, ou algo do gênero. Não há comparação, né? A atividade presencial, ela é inerente ao ato educativo, o processo criativo de construção e de troca, ele é um processo inerentemente presencial. Porém, com a pandemia exigindo a oferta remota, como inclusive a garantia de um direito para os estudantes, nos mostramos um país extremamente limitado no que tange à inclusão digital, né? A nossa inclusão digital é pífia, né? Para usar um termo educado. A gente tem um entendimento muito cristalizado no Brasil ainda de que tem acesso a uma boa banda larga e a um bom aparelho de um bom computador, quem tem condições de pagar. Então é mérito daquela família, mérito daquele estudante que tem um bom computador e uma boa rede. Os que não têm, tem que ir atrás, né? E a pandemia está fazendo com que a gente mude a concepção de inclusão digital. Sair de um serviço que só quem pode pagar tem acesso, para compreendermos como um direito em que o poder público vai ter que garantir, sim, para os estudantes que não têm acesso à inclusão digital, as condições para eles acompanharem os seus estudos. Porque o ensino remoto, gente, não sairá de cena nos próximos anos, né? Não, é uma ilusão muito grande acreditar que as aulas vão voltar em 2021 no formato que elas aconteciam em fevereiro de 2020, né? A gente muito provavelmente vai ter o formato híbrido nos acompanhando pelo menos nos próximos 3 a 5 anos, e diante dessa necessidade, eu acho que vai se consolidar uma visão nos gestores públicos da educação
de que o ensino remoto e o formato híbrido daí planejado por cada rede, por cada escola, ele vai ser uma realidade perene, para sempre, para os nossos estudos. Essas atividades aqui, que no caso é um debate, é uma conversa, ela está sendo usada de maneira muito grande nas escolas, para reuniões entre colegas professores, de gestão, e vai se tornar, sim, uma ferramenta complementar ao ensino presencial. Né? Complementar. Por que eu friso o complementar? Porque o Brasil, muito provavelmente, eu sei que há projetos de lei no Congresso prevendo mais recursos para a inclusão digital, né? Recursos inclusive do FUST, que é um fundo de telecomunicações que tem um dinheiro reservado para algumas finalidades que há parlamentares que querem usar esse recurso para inclusão digital. O Brasil, dado o cenário econômico, não conseguirá, na próxima década, fazer uma inclusão digital nas escolas, quiçá nos estudantes. Então, a gente provavelmente vai conviver com esse fenômeno híbrido por um bom tempo. Gregório, tu falou bastante agora nessa... Desculpa, Lucas, só para pegar o gancho, nessa tua resposta sobre a dificuldade do Brasil de implementar e incluir a tecnologia na educação, né? E um ponto que me chama a atenção na pesquisa do PISA, que a Fabrini estava falando, é que os Estados Unidos, a tecnologia está associada a melhores resultados nos Estados Unidos se comparado com outros países, né? Eu queria saber de ti, sabe explicar o motivo disso, e se também não tiver ainda um fator determinante, né? Qual a tua opinião sobre isso? Por que tu acha que os Estados Unidos têm se dado melhor nesse quesito? É outra curiosidade essa, né, que tu lembra, Felipe. Uma curiosidade da pesquisa, porque realmente só no contexto americano, e eu diria que se a gente aprofundasse ali, a gente ia pegar algumas regiões dos Estados Unidos, não todo, né? É que se tem uma correlação maior entre o uso ostensivo da tecnologia com as notas do PISA. Não temos resposta para isso. Como alguém que acompanha um pouco a área, eu tenho alguns palpites. Eu vi que nos últimos períodos, em algumas regiões dos Estados Unidos, o poder público garantiu, em especial em zonas de moradia de estudantes que não tinham plena inclusão digital, né? Uma espécie, eu não sei os termos técnicos, não sou da área, né? Uma espécie de super roteadores nos bairros mais pobres para Wi-Fi, para acesso à internet, né? O que, em muitos contextos, motivou famílias de renda média e renda baixa, inclusive, a garantir a compra, e há até subsídio para isso, né? Financiamento para isso, a compra de computadores para esses estudantes mais pobres. Por quê? Porque eles não tinham a necessidade de pagar de maneira privada a internet da sua casa, porque foram instalados muitos roteadores, mega roteadores, em alguns bairros que tinham déficit de internet, né? Tinham dificuldade de inclusão digital. O meu palpite passa um pouco por aí, provavelmente isso não explica tudo. Outra dimensão é que nós estamos falando de um país realmente onde está, vamos dizer assim, disseminada a cultura digital diferente daqui, entre os professores e entre os estudantes, né? Nós estamos falando do país do Vale do Silício, do país onde as grandes techs, né, as grandes empresas de tecnologias representam no imaginário social norte-americano um espaço do âmbito do mercado de trabalho, um espaço de privilégio, né, um espaço de positivo, de prestígio. Essa é a palavra que eu queria encontrar. Um espaço de prestígio. Então, as crianças, os jovens crescem muito com essa visão cristalizada de que a dimensão tecnológica é uma dimensão muito presente na realidade das escolas, da realidade das suas famílias. E essa cultura digital, ela não está presente na mesma escala nos outros países, né? Ela não está presente no Brasil, por exemplo, no corpo docente, né? Vamos pegar aí, o Brasil tem 2 milhões de professores, educação básica, e o Brasil tem uma média dos docentes de 43 anos, mais ou menos, média, né?
para essa ser a média, nós estamos falando que tem muito professor com 50 anos, 45, 48, né? Essa geração, ela não tem a mesma facilidade com os rituais tecnológicos, né? Eu sou professor, vou dar aula, estou dando aula, né, de maneira remota agora, através de uma plataforma, enfim, que é o Moodle, que a gente adota, e tive que reorganizar o meu time, né, o meu tempo de preparar minhas aulas para a plataforma, porque você preparar uma aula presencial é uma coisa e preparar uma aula para a plataforma é outra. Mas a gente já tinha, no Instituto Federal, um uso cotidiano dessa plataforma. Imaginem vocês, aqueles docentes brasileiros que nunca enviaram um material para o seu aluno por meio da internet, nunca receberam uma lição. Gente, só 30% dos professores no Brasil receberam alguma tarefa via internet. Esse é um dado da TIC do IBGE, que é o que o IBGE, né, e a Unesco em parceria, eles fazem a TIC Educação, né? E esse é um dado de 2018, que é um dado que é o de hoje, mais ou menos. Então, assim, ó, 30% desses 2 milhões de professores chegaram alguma vez na vida a receber ou enviar alguma atividade para a internet. Então, assim, é muito pouco, é muito pouco. Há uma ultra dependência da realidade presencial, da interação presencial para que o aprendizado ocorra, né? Acho que a gente vai experimentar uma mudança tanto na formação inicial de professores como na formação continuada de professores neste fenômeno, porque não se trata mais de gosto, ou seja, eu não gosto de mexer com plataformas, eu não gosto de preparar vídeos curtos, né? Ou eu não tenho redes sociais, que é um caso mais extremo, né? Acho que vocês sabem disso, o WhatsApp é de longe, mas de longe, assim, de maneira disparada, a plataforma mais usada no Brasil no ensino remoto, né? É o WhatsApp, é o Zap, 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 Zap de monte. Depois aparece remotamente o Facebook e o YouTube. Por quê? Porque o WhatsApp, ele é um aplicativo ultra vinculado ao celular. E 98% dos estudantes acessam a internet pelo celular. E muitos professores só têm acesso à internet pelo celular. Então, acaba sendo o grupo de WhatsApp a ferramenta mais, vamos dizer assim, útil. Só que, óbvio, usada de maneira muito precária, né? De maneira muito pouco planejada, né? Aproveitando que tu falasse sobre isso, queria voltar um pouquinho no que tu falou antes. Tu falou que o ensino remoto, nos próximos anos, ele ainda vai ser misto com o ensino presencial. Porém, a gente não pode negar que o mundo vai evoluindo e, à medida que está indo, esse é o futuro. De que forma que a gente pode integrar melhor a população brasileira nos conhecimentos tecnológicos? Tem alguma outra maneira, ao invés de só dando tablets, notebooks, qualquer maneira de... Porque muitos não têm nem acesso à internet, como você mesmo comentou. Como é que tu introduz esse conhecimento tecnológico na vida de um estudante? Eu te diria que se a gente fizesse um recorte dos 20% da população com maior renda no Brasil, ou 10%, se quiser, mas ser criterioso, para pegar os 10% com maior renda no Brasil, tem filhos cuja habilidade digital hoje não perde para as habilidades digitais de outros países, vamos dizer assim. Né? Porém, quando a gente pensa no resto da população, nos outros 80% ou 90% da população, a desigualdade realmente tem um peso muito grande aí, porque a desigualdade incide não só em não ter o insumo tecnológico, né, em não ter acesso ao computador, ao tablet, como tu falou, mas incide em viver contextos não digitais, no ambiente domiciliar, no ambiente familiar, e também em contextos que não valorizam esse tipo de conhecimento. Por quê? Porque, via de regra, esse não é um conhecimento exigido no trabalho dos seus familiares, dos seus pais, que estão na informalidade, em trabalhos manuais, né? Hoje, o trabalhador informal ele é maioria no Brasil, mais do que o trabalhador com carteira assinada, né? Então, vejam como tudo está um tanto interligado, né?
o perfil do trabalho no Brasil é muito engessado do ponto de vista das mudanças que tu destacaste, que estão cada vez mais velozes, é engessado. O perfil da economia no Brasil é muito engessado. Né? Nós somos um país produtor de commodities, cujo trabalho em escala está hoje ligado aos serviços, basicamente, que não tem uma demanda por conhecimento ligado à inovação, à tecnologia, né? Nem de média, não digo nem de ponta, mas nem de média complexidade, né? Ou seja, os trabalhos no Brasil são trabalhos pouco complexos. E essa exigência de pouca complexidade, ela exige pouca tecnologia. E é nesse contexto que as nossas crianças crescem e nossos jovens crescem. Então, o primeiro passo, além da inclusão digital, eu acho que isso é um consenso já, né? A inclusão digital é um direito dessas crianças, deveria ser um direito. A gente tem que transpor do mundo individual, do mundo doméstico, do mundo privado, a demanda por habilidades tecnológicas para o mundo curricular, para o mundo das escolas, para ser um tema transversal a ser trabalhado na educação infantil, a ser trabalhado na... Agora foi a Forceps, inclusive, né? Eu tenho filhos pequenos e muitas atividades enviadas pela escola, numa família privilegiada, de elite como a minha, foram explorando já as tecnologias, alguns jogos, algumas sites, plataformas. Não sei se necessariamente em outros contextos as atividades exploravam isso. Tanto é que na pandemia, no ensino remoto, conforme os contextos iam mudando para populações um pouco mais privadas de bens de consumo tecnológico, as atividades que mais deram certo foram justamente as atividades que não foram enviadas por meio tecnológicos. Aquelas apostilas impressas em que as famílias pegavam na escola a atividade, o estudante realizava em casa e devolvia para o professor. O feedback que eu tenho das minhas estudantes que são professoras, outras que são estagiárias nas redes municipais, por exemplo, é que as atividades que mais tiveram retorno foram justamente as atividades impressas, atividades que não foram enviadas por WhatsApp, por Facebook ou por qualquer outra tecnologia. Então, por quê? Porque essas atividades, em especial com crianças ou na alfabetização, nos primeiros anos dos anos iniciais, são essas atividades que estão no ethos do fazer dos estudantes. O que é o ethos? O ethos é lápis e caderno. É lápis e caderno. A escola é lápis e caderno para quem está se alfabetizando. Agora, o MEC, por exemplo, lançou um aplicativo bem interessante, grafa alguma coisa, né, para o público que está se alfabetizando. É um primeiro passo, é um primeiro passo. Na educação infantil, a gente engatinha muito também no uso de tecnologias, até porque há uma luz amarela que tem que estar sempre presente, que é o ultraconsumo de telas, né, na infância, em relação ao tempo, né, que é problemático, que é prejudicial, né, para as crianças quando é feito em exagero, é muito prejudicial, inclusive. E nós temos um fenômeno que é super atual também, que é o ultra-uso das telas por parte dos pais, o que reduz o tempo dos pais com as crianças, o que é outro problema também, que não tem diretamente a ver com a pergunta, mas que é um problema relacionado à realização de atividades que devem ser feitas com os pais. Então, os pais, os adultos estão muito tempo no celular, as crianças acabam no celular também por muito tempo, e isso não necessariamente significa habilidade tecnológica. Ela só vai se transformar em habilidade tecnológica na medida que se transformar num tema transversal, que os professores forem preparados para trabalhar com isso nas atividades cotidianas, né? E, infelizmente, Lucas, eu não desvinculo isso ao combate à desigualdade. Enquanto ela for tão abissal como a gente experimenta no Brasil, a desigualdade vai ser uma pedra muito pesada sobre a aquisição das habilidades tecnológicas. Infelizmente, assim como eu falei do Enem, a dimensão tecnológica, ela reflete muito e reproduz muito
desigualdades que são socioeconômicas, né? Então, aquele grupo mais de uma elite mais concentrada desenvolve amplas habilidades, ele chega numa idade já no final do ensino fundamental com habilidades tecnológicas e de outras línguas muito, muito acima da média geral dos outros estudantes, e ele faz usufruto dessas habilidades, né? Enquanto a gente não estender essa dimensão para os demais estudantes, a gente vai seguir reproduzindo desigualdades. Lembrando, então, a todos que esse é o Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do Curso de Jornalismo da FAMEX, e estamos hoje com o Gregório Grisa falando sobre tecnologia e educação. Aproveitando que tu falou sobre a educação infantil e citou teus filhos, inclusive, e deu alguns exemplos das apostilas, né? Enfim, eu queria saber, eu sei que tu tem graduação em pedagogia e especialização em psicopedagogia social. Eu queria saber, as crianças, nesse momento de pandemia, foram mais afetadas do que os jovens, levando em conta que, tendo a mesma perda da educação, tendo essa a educação à distância, mas também tendo a perda da sociabilidade, né, que também é muito importante para o desenvolvimento da criança. Eu queria saber se tu, com a tua formação, pode dizer que, né, responder isso que eu te perguntei agora. Eu posso, assim, esse fenômeno da pandemia, ele vai ser e será por um bom tempo objeto de pesquisa para a gente aferir com mais precisão essas dimensões dos prejuízos, né, pedagógicos, de aprendizagem. Mas eu posso assegurar para vocês, sem nenhum medo de errar, que as crianças da educação infantil e as crianças dos 3 primeiros anos do ensino fundamental são, sim, as mais prejudicadas com a inatividade escolar presencial, sem dúvida, né? E aí elas são prejudicadas, eu transcenderia a dimensão pedagógica e aglutinaria outras, que seriam a dimensão psicológica, né? Psicoafetiva, psicossocial, e a dimensão da interação social em si. E no caso das crianças, em especial ali as crianças de 3 a 6 anos, conforme for o contexto familiar, a gente está falando também da privação do contato com a natureza, que é fundamental nessa idade, né? A descoberta do ser humano mesmo, em relação com a natureza. E aqui é muito importante frisar isso, não tem nenhum caráter romântico em relação aqui à natureza, é em relação a tudo, ao ambiente natural e social, e a natureza concebida como, dos parques nas grandes cidades até o ambiente rural, o convívio com animais, até o pátio da escola, a grama, a terra, né, a casa na árvore, o que valha, né? A redução do contato com a natureza, ela é muito prejudicial para as crianças, e a redução do contato com os colegas também. E nessa idade da pré-escola, dos 4 aos 5 anos, tem um complicador das dimensões até da construção do ego, né? das construções do limite das crianças perante os seus pares da sua idade, ou seja, a construção até onde a criança pode, de como ela se organiza entre ela, né? Como que ela lida com as frustrações, como que ela se desenvolve de maneira motora, tudo isso depende muito, muito da pré-escola. Por essas razões que, de 2009 para cá, a obrigatoriedade de matrícula escolar é de 4 a 17 anos, né? Antes, no meu tempo, o ensino fundamental a gente entrava com 7 anos. Hoje o ensino fundamental entra com 6, mas teve uma emenda à Constituição que ampliou a idade obrigatória dos 4 para até os 17, colocando pré-escola e ensino médio como obrigatórios na educação básica brasileira. Então, sim, essas crianças são mais afetadas. E o público ali de 6, 7, 8, todas essas questões também valem de alguma forma, mas eles são bastante prejudicados por causa do atraso na alfabetização. Alfabetizar uma criança, não sei se vocês têm parentes, vizinhos, amigos que tenham crianças ou que já se aproximaram de uma criança que está
em processo de conhecer a língua escrita, né, na decodificação, ali em torno dos 5, 6, 7 anos, é uma tarefa complexa que exige formação, que exige conhecer os passos adequados que devem ser dados, e os pais, as famílias brasileiras, não conhecem e não têm a didática para isso. E essas crianças, infelizmente, estão vivenciando no ano da alfabetização delas uma pandemia que fez com que elas tivessem que realizar algumas tarefas, enfim, no mundo digital ali, que tem algum auxílio da tecnologia, mas a imensa maioria das tarefas com seus familiares. Então, a alfabetização das crianças ficou sujeita à paciência dos familiares, tempo dos familiares, boa vontade dos familiares e alguma habilidade desse familiar, desse responsável que está fazendo atividade com ela, alguma habilidade para produzir os starts necessários do processo de alfabetização, que são starts muito próprios, né, do código escrito. Eu costumo sempre brincar com a metáfora de que todos nós, em tese, aprendemos a andar e aprendemos a falar sem uma lousa na frente, né, sem um quadro negro na frente. A gente aprende a falar ouvindo outro ser humano e aprende a andar com o desenvolvimento motor, né? Ou seja, a gente chama essas habilidades de habilidades que são aprendidas de maneira um tanto natural, né? Com todo o cuidado com a palavra natural. Escrever não. Escrever é o oposto. Escrever não é uma habilidade natural, ler também não. Escrever é uma habilidade cultural, que demanda a decodificação de um código complexo que começa a ser destrinchado pelas crianças ali por volta dos 5, 6 anos de idade. E é neste momento na escola que inclusive eu sou um defensor de que a gente deposite muitas energias nesse período na escola, porque ele vai definir muito a trajetória escolar dos estudantes. Uma boa alfabetização é sinônimo de uma boa escolarização. E na pandemia, esses estudantes nessa idade, infelizmente, estão sendo mais prejudicados que os outros. Essas razões que eu destaquei aqui podem, claro, ocorrer com outros estudantes mais velhos, em especial a interação social. A gente sabe que tem problemas vinculados até a depressão, né? E a outras doenças correlatas. E no caso da educação infantil, tem um ingrediente que é absolutamente sério, que no Brasil não é incomum, infelizmente, mas dá para falar dos países também, mundo afora, mais pobres, que é um contexto ultra estressante, pandemia, queda de renda das famílias, perda de emprego, perda de perspectiva, intensificação da violência doméstica, intensificação do abuso sexual, e as crianças fora da escola estão suscetíveis a essas violências. Por isso, é que muitos lugares do mundo priorizaram o retorno da escola pelos pequenos, pela educação infantil, pelos anos iniciais. Primeiro, porque o diagnóstico é de que realmente a maioria dos casos, não são todos, mas na maioria dos casos, não se tem um surto expressivo da doença no retorno escolar, com os cuidados necessários desses grupos. Houve países em que surtos ocorreram, se fechou de novo, né? Eu tenho defendido, nesse momento de pandemia, claro que a gente está num momento que tradicionalmente é nossas férias, né, gente? Nossas férias, janeiro, férias escolares, enfim. Mas que logo que a vacina for começar a ser aplicada, que o retorno das escolas também se dê pelos mais novos e que a gente faça exercícios no Brasil afora aí, de teste e erro. Né? Teste e erro significa voltar gradativamente às escolas, com revezamento, de maneira híbrida, com todos os cuidados possíveis, com toda a proteção dos protocolos, mantendo os profissionais do grupo de risco em casa, sem dúvida, mas que a gente comece um teste erro no sentido de que tentou uma semana, tentou 15 dias, tentou um mês, não se identificou casos ou um surto mais significativo naquele contexto,
segue a reabertura das escolas né, de maneira escalonada. Se se observou, se fecha de novo. Não há problema algum, sem vergonha nenhuma. O problema é nós sermos o país que, infelizmente, não controlou a doença, um governo, em especial o governo federal, que negligenciou, inclusive, a doença em todos os seus âmbitos, e o fato de não controlar a doença é mais tempo das crianças fora da escola, é mais um período maior de inatividade escolar, menos aprendizado para os mais pobres, mais crianças vulneráveis à violência dentro de casa ou mesmo fora. Eu não sou daqueles que idealizam a quarentena. Eu sei que as crianças pobres não estão em casa vendo Netflix, lavando as mãos com família, com álcool gel, com máscara dentro de casa. Eu não idealizo a quarentena. As crianças mais pobres estão nas ruas, estão vulneráveis, estão com suas famílias, tendo também que buscar de alguma forma o seu sustento na informalidade. Não vai ser a ida para a escola que vai ampliar as chances de qualquer contato com a doença. O problema da escola é o desrespeito com os protocolos e a não garantia de recursos para que eles sejam respeitados, né? E o corpo docente, que aí a gente está trazendo um público diferente, realmente em uma escala bem numerosa, né, para a escola novamente, que deve ser uma volta planejada, embora eu também não seja otimista em relação a isso. Acho que em muitos lugares o mesmo improviso com o qual se tratou o Covid-19 vai ser o improviso que vai marcar o retorno das escolas. Por isso, compreendo muito a resistência dos professores, entendo que, diante do contexto que só eles conhecem, eles devem ter voz ativa na participação. Diga. Desculpa te interromper, mas a gente já está nos nossos últimos minutos e acredito que a minha pergunta faça sentido com o que o senhor já está falando. Eu queria saber da tua visão, o que, que tu acha que foi desmistificado do ensino remoto durante esse período, né? Porque muitas questões a gente... Se você, como professor, sabe que algumas... A gente tinha esse impasse de que como que vai ser esse ano, né, remoto que passou. Então, o que, que o senhor acha de o que disso a gente vai seguir e quais são as mudanças que... O ensino remoto, eu escrevi um texto, eu acho que em meados de abril, foi no Jornal Nexo, salvo engano, no Jornal Nexo, que... É hora de agir na educação, acho que era esse o título, em que eu provoco, né, meus colegas do campo educacional a ofertar o ensino remoto, né? Estou falando de meados lá de maio, abril, né? Porque existia um debate de ofertar ou não. Eu entendia, entendo, e acho que a pandemia mostrou isso de maneira clara, que a gente não voltaria presencial tão rápido e que a gente deveria ofertar o ensino remoto. Entendo também que a oferta inicialmente, e até hoje, né, ela é feita em grande medida, infelizmente, com algum improviso, ou com bastante improviso, com dificuldades relativas a toda a conversa que a gente já teve referente à inclusão digital, né, a dificuldade do acesso, literalmente, de estudantes e professores a computadores e internet. A gente não pode esquecer desse fator para falar do ensino remoto. Acho que em muitas experiências ele já vem se aprimorando, e por isso eu digo que ele vai permanecer por um bom tempo, porque redes escolares e grupos de professores e escolas estão percebendo que o ensino remoto pode ser um complemento muito interessante e produtivo para a aprendizagem, ou seja, a gente começa de uma maneira um pouco improvisada, a gente vai aperfeiçoando um pouco o ensino remoto, e ele é uma redução de danos, isso tem que ficar bem claro, ele é uma redução de danos na medida em que ele não é comparável ao ensino presencial, com a inatividade escolar se estendendo muito mais do que a gente previa, muito mais do que a gente queria. O ensino remoto vai ganhando um espaço cada vez mais importante para o registro dos calendários escolares, né? Tanto é que o Conselho Nacional aprovou o uso do ensino remoto até dezembro de 2021, a critério, enfim, dos gestores escolares, dos gestores educacionais, das redes, dos secretários.
Né? Eu acho que o ensino remoto vai permanecer também pelo fato de que, durante esse ano, nessa abertura teste-erro que eu comentei agora há pouco, a gente vai precisar do ensino remoto também para a recuperação do ano de 2020. Né? A gente vai ter de recuperar o ano de maneira remota. Né? Embora a gente queira recuperar de maneira presencial, não vai acontecer isso, pelo menos no ano de 2021. Muitas redes vão unificar os anos, né? Fazer dois em um, aumentar a carga horária, enfim. Mesmo que se aumente a carga horária para um período mais integral, mais tempo na escola, a gente vai ter que se utilizar das ferramentas digitais, mesmo que seja na escola. Né? Então, é um formato de ensino remoto também. Né? Então, por essa razão, também acho que ele vai permanecer. E eu acho que a gente vai ter, conforme o tempo vai passando, agora estou falando mais anos, né? As novas gerações de professores com maior facilidade de implementar atividades de maneira remota. E a nova geração de estudantes também com uma cultura digital mais familiar. Né? Então, isso eu acho que não tem muita volta. Não tem volta. Eu não sou daqueles que, né, saudosistas, que tem que ser só presencial, não sou. Eu acho que a gente tem que usar os meios. Do ponto de vista administrativo, onde eu trabalho, a gente está se dando conta que muitas coisas podem acontecer de maneira online. Né? A gente fez um evento agora, que é o nosso maior evento, o Salão de Pesquisa e de Ensino e de Extensão. A gente fez totalmente online agora em dezembro. É um evento realmente grande e envolve mais de 5 mil pessoas, que foi feito através de uma plataforma e foi feito de maneira exitosa, ou seja, a gente está experimentando algo que não estava no horizonte pré-pandemia e que pode ser usado no futuro também. Bom, como última pergunta, então, eu queria pegar o gancho lá do corpo docente que tu falou aí, da falta de emprego, que durante a história muitas pessoas foram sendo substituídas por máquinas que fazem seu trabalho, tanto no campo como em fábrica, e tu acredita que o avanço da tecnologia nos ambientes escolares pode acontecer o mesmo com a educação, como o desemprego de uma parte do corpo docente, não como robôs que dão aula, mas como conteúdos que podem ser substituídos pela tecnologia? Ótima pergunta, Maria. Aqui eu trago uma avaliação otimista. Para encerrar, né, a gente tem que ser um pouco mais otimista. E otimista para os meus colegas e para quem quer fazer licenciatura e ser professor no Brasil, que infelizmente entre os jovens são muito poucos. Eu acho que a pandemia mostrou duas coisas que parecem contraditórias, mas elas não são. Primeiro é que o ensino presencial ele é insubstituível. E que o papel do professor como sujeito mediador desse ensino é um papel que sai muito fortalecido. Com isso eu quero dizer que talvez das profissões com maior garantia de emprego para os próximos 50 anos seja professor. Né? O que o professor fará, que insumos ele vai usar e como o currículo será é outro assunto. Mas a necessidade do professor vai ser uma necessidade presente nos próximos anos. Mas a pandemia mostrou também que o ensino mediado por tecnologias, ele não só pode qualificar muito o aprendizado, como ele tende a crescer de maneira exponencial. E por isso que eu disse que eles não são contraditórios. Não, a tecnologia, ela tem que ser mediada por alguém. E esse alguém vai ser o professor bem formado para fazer isso. Né? E a presença, a existência do professor, ela também, digamos assim, traz para o mundo educacional a virtude do insight, né? A virtude do start, a virtude daquilo que só ocorre em sala de aula e só ocorre mediado pelo professor, que é quando ele percebe que mediante um comentário de um aluno, a provocação de um outro aluno, uma dúvida, um questionamento, um mal-estar, ele pode conectar informações, relacionar informações e pode produzir um conhecimento que só será produzido naquela sala de aula, com aqueles estudantes e com aquele professor. Isso conteúdo online nenhum ou plataforma nenhum vai poder produzir.
né? Então, a presença do professor parte também dessa premissa de que a inovação é pedagógica, né? Ela precisa da presença do professor. E aqui também é importante uma distinção. EAD, Educação à Distância, é uma modalidade educacional com legislação própria no Brasil e aprovada há bons anos já. E ensino remoto é outra coisa. O ensino remoto ele pode ocorrer por meio de redes sociais, por meio de televisão, por meio de rádio. O ensino remoto pode ocorrer por meio de uma cartilha impressa, por meio do correio, por meio de carta, por meio de e-mail. O ensino remoto abarca inúmeras possibilidades e ações. A EAD é uma plataforma, é uma modalidade que requer plataformas específicas, planejamento específico e formação docente específica. Então, a gente não pode tratá-los da mesma forma. E eu acho que a pandemia faz com que o ensino remoto apareça como uma ferramenta importante e faz com que o ensino presencial seja considerado não ferramenta, mas uma condição inerente. Notaram a distinção conceitual que eu fiz? O ensino remoto como uma ferramenta muito importante e a aula presencial, a educação presencial como uma realidade inerente, essencial ao processo educativo, né? E eles não são excludentes, de modo algum, né? E a profissão de professor, para finalizar, ela também, ao mediar esses mundos do conhecimento, da inovação, da tecnologia, ela é uma profissão que faz a mediação dos sonhos das pessoas também. Todos nós passamos por professores, né? Não há nenhuma profissão que não seja formada por um professor. E querer que jovens façam licenciatura, do meu ponto de vista, querer que eles sonhem em produzir sonhos nas pessoas também, né? A ideia de ser professor, para mim, passa muito pela ideia de se transformar como sujeito e transformar pessoas. Os professores mudam as pessoas para vários lados, né? Todos nós tivemos bons professores, professores medianos, ótimos professores e péssimos professores. Professores mudam a vida das pessoas. E como mostra a experiência de alguns lugares do mundo, talvez a Finlândia seja o mais famoso, né? A Coreia do Sul, o Japão, eles priorizam muito a captação dos jovens mais preparados do ensino médio para serem professores. Porque aqueles mais preparados, mais inquietos, né? Mais inquietantes, jovens mais instigantes, mais inovadores, quando vão para a docência, eles transmitem isso de alguma forma para centenas de pessoas que vão ser alunos deles durante a vida, né? E essas pessoas, elas inspiram outras. E à medida que elas inspiram, nós teremos melhores jornalistas, melhores médicos, melhores advogados, melhores engenheiros, se a gente tiver melhores professores, né? Infelizmente, nós vivemos um cenário no Brasil de que a próxima década, né, até 2040, a gente vai ter um apagão docente bem grande, e ele vai ser mais específico em algumas áreas, né? Biologia, física, matemática, química, mas ele vai ser um apagão um tanto geral, porque a nova geração são cerca de 3% apenas dos jovens que pretendem fazer licenciatura. Isso é muito pouco, né, comparado com outros países. E, infelizmente, às vezes, são jovens que ingressam na licenciatura depois de não ter conseguido ingressar em outros cursos. Era uma segunda, terceira, quarta opção. Eles não querem estar ali, eles não querem ser professores, mas eles vão ser professores. E formar pessoas assim é um desafio muito grande, né? Motivá-los, enfim. Então, eu acho que o professor vai ser uma profissão muito necessária por um bom tempo, eu diria por séculos. Bom, tá, Gregório, eu acho que essa tua resposta final é um jeito ótimo para fechar o programa com chave de ouro, né? Os professores, de fato, mudam a vida das pessoas, então eu queria te agradecer duplamente
primeiro pela tua profissão, que, como tu falou, incentiva, inspira os sonhos em outras pessoas, né? E também, obviamente, pela essa uma hora que tu passou com a gente aqui, uma entrevista muito legal. Agradecer também ao público, em especial a Carla Brito, que fez uma pergunta sobre os aspectos da convivência e dos vínculos interpessoais, que tu acabou respondendo sobre as crianças, né, especificamente. E então, deixar esse, se tu quiser se despedir agora, estamos encerrando. Obrigado. Bom, eu, Felipe, Lucas, Fabrini e Maria, um prazer conversar com vocês. Parabenizo a iniciativa que tem tido tanto sucesso, né? Está reverberando bastante pelo que vocês passaram nos vídeos. Isso é sinal de que vocês estão construindo debates importantes, ouvindo pessoas importantes, e por esse fato eu me sinto lisonjeado pelo convite, né? Dizer que estou à disposição, se porventura alguma coisa não foi respondida, se não ficou claro. Eu participo nas redes sociais mais do Twitter, né? É @grisagregorio no Twitter, para quem quiser acompanhar por lá. E esse ano agora, alguns dias, lancei uma página que também está lá no gregorio.grisa.com, que está lá no fixado no post do Twitter. Então, fiquem à vontade para fazer contato, que a gente, na medida do possível, vai respondendo as questões, tá bem? Certo. Obrigado a vocês. Anotado aqui. Então, para o pessoal, semana que vem vamos manter a temática de tecnologia e 19 horas, então acompanhe as redes sociais para saber nosso próximo entrevistado. A todos uma boa noite, uma boa semana, se cuidem. Obrigado de novo, Gregório. Abraço. Tchau, tchau, gente. Um abraço.